E aí, galera, beleza? Tem uns malandrinhos tentando matar. Ui, que beleza, cara. Agora eu posso usar? Posso. Tem uns malandrinhos tentando matar o Lorde Fere aqui, cara. E a gente veio dar uma conferida aqui. Ver quem que é esses malandrinhos aí. Tem um papo de hack aí violento que estão matando o Lorde Fere. Imagina o cara matar, mano, foi, nossa, a primeira vez que eu matei Lorde Fere foi sofrido pra cacete, cara. Pensa num bicho difícil pra matar. Deixa eu desmutar meus amigos aqui do Discord. Jason. Ah, eu tô aqui falando com eles. Falando com os caras aqui. Old school é chegado. É, mas ele. É, falei, vou ajudar. Ele falou, beleza, só ajuda a matar os mobs. Eu falei, beleza. Ah, é o Old School que tá aí, mano? Pergunta qual que é o level dele. Eles estão Ele rushando, tá né, cara? 800 reais, pô. É, mas não tem condições de matar Lorde Fere, não, cara. Eu lembro que. Nossa, nós tudo level 1000 a primeira vez que a gente foi, hein? Com o Ertel ainda rank 3, 10, 10, 10. Nunca conseguimos. 806. 806? E o cara tá querendo matar Lorde Fere nesse level, velho. Tá de sacanagem. Tá com Stone aqui. Ah, tá com Stone? Vagabundaiada, safada. Quero ver se eles vão matar com eu aqui, cara. Eles não vão matar, Jason. Sei. Ó, teleporte do meu SM mortal. Vocês estão no servidor qual? 1? No 4. No 4? É. Porra, mano, vim no servidor 1. Eles estão indo lá? Ah, você tá indo lá. Ah, mas já falharam já ou não? Já falharam, já nasceu orbe. Eu não sei se eles vão me esperar, não. Falei pra eles esperar que eu tava comprando pote. Chega lá e fala que vai ajudar de boa, pô. Tal. Vai tentar também. Sei não se esses malucos vão me esperar, esses filhos de uma égua. Acho que Não não, sei nem se eles vão me esperar. cara. É. Caralho, quero fazer o buff aqui, não. Oh, Fácil não. carai. Ah, não gosto de parar pra fazer o buff, dá pra fazer mic. Nossa, gastei uma porra de um. Oh, carai. O mob tá me puxando aqui, não deixa eu andar. Comprei 90 potes, eu vou morrer antes. Eu também, tô com 68. A diferença é que eu tô com 20 potes na elite aqui. Porra, cara, não acredito que eu guardei. Gravei o vídeo da quest sem áudio, cara. Ai. Faz PT? Tá, fui chapar PT aqui, hein? Pera aí. Ai, esses são os caras. Bora. Fica só longe, que os mob não Ora, matam a gente não. ora. Ora, ora. Os caras que matam o Core, velho. O Féria, né, mano? Vamos ver como é que vai ser. Bora ver, bora ver. Qual é esse? Fera que é. Não, o Core é boa, né? Matou um. Ah. Quero ver o Stone fazer a mágica dele. Olha lá. Tô ajudando. Ah, o Jace batendo no Féria. Eu Eita tiro dando bom, porra. pô. Eu tiro um dano bom. Eu tô vendo os pós aqui de 500k. Ó. É, eu que tô dando. Eu Ai. talvez vou escutar também. Morri, morri, morri. Cadê o Stone que mata? What's Stone? Not see you. Ele morreu também? Oi? Ai, cara, eu morri. Já era. Ai, cara, eu morri. Nossa. Talvez mate, porra. O life do boss tá descendo rápido até. Ó, vamos ver. Teoricamente não tem como entrar mais, né? Tem não. Oxe, tem um lag aqui. Ele tava morto, né? Olha ele aqui. Ah, é você. Sou eu. Começa a seguir esses caras agora, esses pilantrinhos. Malandrinho! Tem que fazer tipo Lula, tem que defender os caras, coitadinho dos caras. Roubar um celular e Vítima da morrer. sociedade. Claro! Nubão. Quer ir duelo comigo, cara? Olha lá, falharam. Né, Bora. man.
Rapaz, o Stone chegou rápido aqui nesse portão, viu? É. Eu não vi ele, não. Esse cara é o bichão, hein? Se fosse servidor PVP, que ia matar esse cara, velho. Esse cara é um pau no cu, cara. Acho que eu não mato ele, não. Não, é PV, aqui é servidor. Cadê? Bora Vontade do duelo. de zoar ele, tá ligado? Falar, e você é a lenda que mata o Fera. Vou desligar aqui a gravação aqui. Tá. Começar de novo. Bora no duelo gravar, né? Fazendo duelo. Hate is triple hate. Olha lá, ele tá falando aqui, ó. Mano, se ele tiver sorte de pegar o Feré, aquele Feré que fica parado, nem bate, que às vezes buga, aí sim, é isso. Vamos ver o que ele vai falar. Oitocentos e três. 803? Você deu trade nele? Não, eu tô vendo aqui no que dá pra ver aqui na parada aqui. Ah, 32. entendi. Você tá vendo o É. View Hunt Log? Isso. Você vê, né, mano? Ele tá upando bem pouco, né? 803, ele tá upando 33. Nem tá upando tanto. Nada. Um bilhão de pessoal. Ah não, DD2, já tá em DD2. 11 bilhões. 803 mesmo. Deixa eu ver se ele. Eita porra. 11 milhões. 14 horas lá. Pô, mas ele tá upando pouco. Bom, é que demora pra cacete, né, cara? Ó, ficou uns minutinhos. Ficou na Deep 2. Tá upando em Deep 2 lá. Pouco, cara. Hello. Ele tentando mentir. Bro, click out. Normal, o nome da alfa deles. Oito barras, hein? Matar o Cone é easy. Quero ver matar o Lord Féria, mano. Você se vendeu.
Tem coragem de pagar a fortuna no Asa GSM aqui? Ah, eu não, se ele me der, eu quero. Te der? É claro, o cara é rico, pô. Nice! Cara. Me deu trade. Ah, nossa, que top as do cara, mano. Double 6% e ignore. Nice. Perfect. W4. Vou pedir, hein? Nossa, mano. Ah. Como é que eu falo você podia? Em W4. inglês. Você pode? You can. You can. Let's. Let's do it. Ele foi pra tentar. Vamos lá. Ajudar esses caras, né, cara? Vai que ele me dá uma asinha, level 4, imaginou? Ele tem, mano. Tá ligado que ele tem. O cara queria Deve $1.000, mano. Ele queria na parada. Você é louco. ter. Eita Não. porra, morri pros mobs. Você é noob, hein, Jay? Eu esqueci de poupar, esqueci de tomar pote. Tô sem buff de afa também. Eita Tu também porra. morreu, né? Não, tô vivo aqui, pô. Oxe, tá parecendo que você tá na safe aqui, velho. Que lombra. Ixi, Maria, vamos falar que eu tô de hack, você tá maluco? É sério, velho. Eita porra. Vou tirar um print aqui agora, ó. Não, maluco, eu tô. Pode tirar, mas eu tô. Eita porra, quase que eu morri agora. Não, você tá perdendo a vida, mas tá parecendo que você tá aqui na safe. Eu tô gravando, ó, só pra você ver. Depois te mostro, só pra tu. Que porra, mano. Eita Mas porra. você não tá na safe, ó. O Stone tá agora, o Stone morreu. Ah, não. Tá de brincadeira. Oh, aí. Tipo. Ah, morri. Agora você Filho morreu. da Mas você tá puta. aqui, ó. Engraçado você tá aqui comigo, velho. Tiro não é metade, né? Do Life Boss aí. Quase metade. Bora do. Fica matando esse boss aí, não. Preguiça. Ah, ele vai vazar? Deixa eu botar Quero pra ele. matar. Não, ele vai ficar. Bora gravar um duelo nosso aqui. Vamos lá em. Em Lorenz. Não, deixa eu ir em Aldelândia, melhor comprar umas potezinhas Pode usar lá. pote, né? Porque você é mago, né? Eu posso potar. Pode, claro que pode, pô. Pode Então tudo, vou cara. comprar um pote aqui. Tá. Chegou a fazer o que eu peguei hoje aqui no baú. Eita porra. Nananana. Vamos lá. E aí, na RW pegou pentes e armor do mago com Zen, viu? Pentes e E armor. deixa eu ver o que eu tenho que você me deu aqui. Você me deu acho que a luva e a bota, cara. Foi, falta só o helm, pra mim e pra você. Ah, caralho, eu posso usar agora, que massa, velho. Pode. No, nossa, e a bota que você me deu e a luva tem luck, que você acredita, cara? Caraca, mano. Nossa, eu vou poder usar o Holly pra fazer Zen. Nossa, vai farmar Zen pra caralho. A Summoner também falta só o Helm, hein? Se pegar aí, você já sabe, né? Nossa, velho. Ó, eu vendi uns itens hoje, mas não peguei nada com o Zen, não. Vendi pra fazer Zen, tava sem Zen. Nossa, já morri ali, já perdi Zen já. Relaxa. Zen é. Quando você pega esse set e farmar, é full Zen em 2 dias aí, 3 no máximo. Caralho, pega tudo isso assim, velho. Nunca Sim. farmei Zen, cara, mas os caras do M40. DD2 é o melhor lugar que tem pra farmar. É DD2. lá que eu tô upando, velho. Nossa, vou ficar Sim, rico. mas quando tiver o pano e for farmar Zen, é lá. Pode. Qualquer level, se tiver 1000 e tanto, é lá. É lá que dropa também a Garuda Fetter, sabia? Cancelar no APT aqui, senão ele não dá dano elemental. Vamos lá, dando um rolezinho pelo Mu. Posso dar duelo em você? Aceita Pera então, aí, safado. deixa eu gravar aqui, vai. Ah, aceita aí, pô. Ah, o cara tem um timozinho bonito. Ih, caralho, tem que ir servidor 5. Que burro. Bora, servidor. Pô, galera. Desculpa aí. Desculpa aí, desculpa aí. O que, que eu vou pôr no título desse vídeo, né, cara? Vendo os caras matar o Lorde Fera que não conseguiram. Daqui a pouco aparece aqui. Daqui a pouco aparece bem assim, ó. Stone Kill Lorde Fera. Daí eu vou ficar puto pra caralho. Aí é fuder mesmo. Vamos lá, pá, pá, pá. Eita, já Belezinha. começou, né, velho? Já começou já, Mano Brown. Eita porra. Nobão da porra, nossa.
Ah, não, ele tá dando ali, ó. Morreu? Ah, Não morreu. não, não. Eu tenho que Ai. mudar. Peraí, deixa eu mudar aqui, bro. Preciso colocar. Só um pouquinho. Não me mata ainda não, peraí. Beleza. Beleza. Tô aqui esperando Agora quando falar minha. ok, bora. Ai, carai, peraí. Esse teleporte é muito chato, velho. É chato pra cacete, né, velho? Peraí. Ah, agora vamos lá. Agora o bicho vai pegar! Caralho, mano, você tá bugado pra porra pra mim aqui. Ih, o Geiso Eita, morreu. É, Geiso. você tem ADA, eu não tenho. É, já morreu meu. Vou pôr meu pano aqui que dá mais defesa. Porra, pera aí, não foi a minha Ice, mano? Achei que tinha ido. Ó, já bugou aqui, ó. Eita, porra. Já era, Geiso. Quanto a G estoura, você já mata com hit kill, velho. Me tira 5k de vida. SM, tem um. Eu comprei Elite SD aqui até. Falei, se eu vou começar a morrer, né? Eita Eu tô porra. sem nada no Elite SD. Não, eu não tô usando, tô gravando, pô. Você vai ver depois. Eu falei assim, eu ia até deixar aqui, né? Se fosse ficar meio feio. Que nem quando eu fui do Belo. Nossa, o Thiago tá um level alto pra caralho, né, mano? Cristalina. Já que tá, velho. Quando eu fiz X1 com ele aquela vez lá, tipo, ele tava já num. Nossa, mano, num level bem alto. Mano, eu tô quase. Eu tô te matando num nenhum teleporte. Dois ou três. Ah, não, que eu tô dando Ice primeiro, né? Mas digo, um teleporte Ah, de. só uma pergunta, você tá full scroll, né? Tô full scroll, você não tá não? Eu não tô, não. Ah, Não. não, não. É, a Aí diferença é. não tem nem graça. Não, é uma diferença absurda. O damage que eu Por ganho aqui. O SM não tem muito damage. Mas os scroll, meu isso. Deixa eu pai. tentar te matar pra me ver. Quantos que eu vou te matar? Fica Ah, parado aí. dá um hit, pô. Mas não vai Nada? parar. Eu te dei Tá como? bugado, você tá dentro da terra aqui, ó. Aí tá só um também. Não, aqui você tem que ser rápido. Se parou, o combo já era. Então, o negócio é o teleporte. Teleporte. Oh, mas a summoner do Thiago é muito apelo demais. Você é louco. Ui, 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 cara. Você me deu um. Ah lá, Como? mano, ó. Eu tô te matando. É que eu tô dando Ice antes, mas eu tô te matando no. Meteoro só, né? É. Ah, Oxi, beleza. peraí. Tá lagado aqui. Tá, mano. Tem hora que você tá em cima do. Mano, eu nunca vi isso. O teu carinha fica em cima, velho. Tá ligado, mano? Ele fica em cima do pet, velho. Nunca vi isso. Quando ele morre, ele faz isso. Aí tem hora que agora você tá dentro da terra pra mim, velho. Tá ligado? Aí quando você morre, você sobe. É, você fica dentro da terra. Nunca vi isso, mano. Primeira vez. Deixa eu sair do patch pra ver. Deixa eu ficar no cavalo. Eu fico em cima do patch na hora que eu nasço. Ah, mas tá de cavalo, né, pô? Ah, bichão. Agora tá normal, tá sem pet. Ó, deu rush. Eita, porra. Quanto de vida? Não, nem tirou meu SD todo. Ah. Você não tá tirando nem meu SD, mano. Lógico, ele entra um pouco no HP também, né? Minhas espadas são mais 7, primeiro. E eu tô sem scroll. Não, só isso, só o scroll já. Você acha A que é defesa um. Acho que você ia ficar perdendo. é a vida. Não, é. Não. Mais um momento, hora você morre agora. Pronto. Eu quero pegar o Thiago. Thiago, agora que meu SM tá 800. Ele já tá uns 800. Você pegar 801, você pegar dano na skill. Ele tá o quê? Uns 830 já? Quase. É, mano. 823, 824, alguma coisa assim. Magoado, mano. Os caras, ó, viram nós aí se fudendo. Não deram PT, cara. Agora que eu peguei 800 também. Já tirei a gravação aqui já. Beleza, vou tirar também. Isso aí, galerinha. Vou contar pra vocês uma parada. Só um pouquinho, Geiso. Vou mostrar pra vocês uma parada que vocês vão ficar muito puto, mano. Mas eu vou mostrar mesmo assim, ó. Eu peguei Bandicam. Vim aqui, ó. Gravei o quê? Gravei eu fazendo a quest da terceira classe. Eu vou deixar bem rapidinho aqui. Tá, eu vim aqui e tal. A gente conversou com a bonequinha. Papapá, beleza. Matamos, cadê? Matamos ela primeiro. Aí a próxima parte vai matar 5 de cada. Esperamos 5 minutos. Tal, tudo mais. Matamos bicho. Esperamos, aguardamos lá os 5 minutos. Né? Beleza, matamos, esperando. Tudo beleza. Tal, vai lá. Confirmei que eu matei os 5. Tinha que sobreviver 5 minutos. Aí a gente ficou lá esperando lá 5 minutos. Beleza, né? Tudo certo. O que que aconteceu? Não gravou o áudio. Então eu tô mostrando para vocês o vídeo que eu tenho no meu PC aqui, ó. Vou até inclusive mostrar aqui o finish da quest, porque essa parte é a parte mais emocionante. Comentávamos aqui com meio devagar foi, né, essa quest aqui, né? Sem muito desafio, né? A WebZen antes fazia um negócio mais caprichado.
Pô, pra você fazer a quest da terceira classe, você tinha que ralar pra cacete, tinha que ir pra Khan, pra Aida 2, pra Ícaro. Antes disso, você tinha que ir em Lorentz até o final, pegar o portal, entrar no mapa do CS, ir pra Cryolf, conversar com o Veinho, pegar esses três itens, depois ir lá no final do mapa de Cryolf, entrar em. Como é que é aquele mapa vermelho lá? Esqueci agora. Matar os bichos, voltar, depois matar a Dark Elfa. Porra, era fora pra caralho. Agora não, você simplesmente vai em Lorentz, entra aqui, mata os bichinhos, sobrevive, pronto, acabou a quest. Então eu fiquei. Esse final era a parte mais fácil. Tirando esperar 3 horas a Dark Elfa É. nascer Gravaram o cara aí ou não? e esperando cair os itens, os 3 itens. Aí vim aqui, esperei passar o poison pra poder fazer aquele efeito bonitão na quest. Aí, ó. Virei o Mataram, Katanai pegaram os aqui. caras ou não? Olha lá, virou. Olha lá, virar agora. Só um pouquinho, Thiago. Aê! Ó, virou a quarta quest. E eu não estava gravando. Puta que me pariu. Então peço desculpas ao senhor. Agora posso aqui sim habilitar, né? Eu mostrei aqui também que a gente ganha um. Como é que fala? Um Scroll of Reset Grey. Ele vai aqui, ó, pra Greymoor Case. Então você abre tua case em Greymoor aqui. Ele vai estar aqui, ó. Eu ganhei aqui o nosso Scroll of Grey. Beleza, meus amiguinhos? E antigamente dava um mundo que eu tava mostrando aqui, mas hoje em dia não tem mais. Então, um resumo da minha quest. Ah, parte importante que eu mostrei para os senhores. O próximo vídeo é deixando no staff. Opa, deixa eu pausar aqui. Deixando essa maravilha, essa belezura, essa staff que me ama. Vocês viram a saga dela, que eu finalmente consegui deixar mais 11. Uma pura sorte. De primeira, mais 10, mais 11. Que eu vou transformar agora em XDA. Eu já tenho já os 100k de rude, só que eu não tenho 30 blazes e 30 solto. Tá difícil pra caralho. Um fato muito legal: durante a quest eu consegui pegar uma blaze, acredita? Matei um boss lá, pim, caiu uma blaze, catei. Fechou, meus amiguinhos? Mas o meu set tá todo mais novo, acho que eu vou mostrar agora aqui, ó. Um pouco de. Como é que fala lá? Aqueles. Ah, finalizei aqui o vídeo. Mas é isso, meus amiguinhos. Olha lá, tava lá falando, ó. Placa de som não capta som. Por favor, fique com o controle de gravação. Então eu não consegui gravar o som. Beleza? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se curtiu, por favor, deixa aquele like, comenta pra cacete e indica seus amiguinhos aí. Beleza? Valeu, abraço, até mais, é nóis!